Boas, pessoal. Sou o Narciso aqui de volta para mais um vídeo. Para o segundo vídeo do canal, manos. É. Bora lá jogar. O que é que nós vamos fazer? Andar BMX! Claro, mandar saltos e caranças, manos. Bora, anda, sai, sai. Bora, bora, vaza, vaza, vaza. E é assim, pessoal. No micro. Não quer funcionar, não sei por que razão, porque ele é muito bom, ele é uma merda. Mas é isso, mano. Eu vou tentar jogar bem. Desculpem, desculpem. Vou tentar jogar bem. E não fazer merda. Merda. Bora. Já estavam aí à porrada. Deixa eu estar. Deixa eu estar. Que se eles não me incomodarem. Na boa. Manos. Aquele vídeo que eu postei. O LOL. É. Esse vídeo ficou bem podre. Porquê? Porque eu esqueci-me de tirar a resolução. O que é que eu estou falando? Nem eu sei. Vamos aqui roubar este carro. Espera aí, deixa eu ver. Olha aí, vaca. Entra. Bem podre. Este carro é fixe. Já tive dois carros destes. Aí eu posso. Olha, estou-me a guardar uma garagem. Ah, não vou nada. Deixa eu estar. Pega no carro. Quero antes ir andar de bicicleta e gravar para o vosso filho. Bora, anda. Está a começar a chover. Então, o que é que nós vamos fazer? Não sei. Invenções. Vem, Bernardo, vai, vai. Manda lá o gajo ao chão. Foda-se. Cala-te, vaca. Tens nada a estar a falar. Vou perguntar aqui a um colega meu se ele quer jogar. Tá. Bora, vamos lá ver o que é que ele vai dizer. Bora. Diz que gajo pau. Olé. Vamos dar aqui o rolê, né, mano? Já chamei aqui o gajo, se ele agora quiser vir, o problema é dele. Qual é? Aqui as escadas.
Não! Era para andar para trás, homem e mulher. Sobe, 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 não! Foda-se, capsula da merda, boy! Merda foi esta, mano? Tomara lá buscar a BMX, está lá em cima. Ó vaca, quem é que andou a andar à chuva? Pessoal, de vez em quando os meus vídeos vão ser mais pequenos. Vão ser tipo 5 minutos, 10 minutos, caralho. Espero que vocês gostem, apoiem aí o canal para eu continuar a fazer vídeos, para me sentir motivado. Sei que não posso ser nenhum youtuber de jeito, mas eu só queria realizar o meu sonho de ter 1000 subs pelo menos. Eu sei que isso vai ser um bocado impossível, vou ter que estar aqui anos e anos e anos no YouTube a gravar CSGO, Minecraft, vários jogos, mas prontos, vamos lá ver em que é que isto está. Pode ser que me corra muito bem e vocês me deem o apoio do caralho e eu consiga chegar aos 1000 subs em um ano. Parte isso. Foda-se, agora não quer saltar, boi. Já que não quer saltar, pronto. Resolveu o seu problema. Ui, cuidado com ele. Nem dá saída, tá aqui. Olha, agora aquele gajo vai me matar, tenho certeza. Desculpa, mulher. É por três. Vai-te embora, caralho. Esse puto da merda. Ui, por isso. Sou muito fugitivo, olha. Ui, eu estou a fugir à bofia, não sei como. What? Como é que eu estou a fugir, mano? What the fuck? Ui, sou muito fugitivo, pro.
Não dá para subir isto. Ou dá? Foda-se, não dá nada. Ué. Bora. Sempre a queimar pneu. Ai, Jesus. Foda-se. Neste aqui bati. Caí. No outro bati com uma da força. Nada. What the fuck? Vamos ali até ao pé do Joel. Bora. Sempre para queimar pneu, velhote. Epá, era para continuar a andar para eu passar por cima de ti. Bora. What? What the fuck? Que foi? Que há? Tá malhando porque que me dá? Tá malhando porque que me dá? Tá malhando porque que me dá? What the fuck are you doing? Oh, muito de merda. Bora, pessoal. Aí, vamos a me desarmar. Pronto. Vou tirar a desconta. Uhul! Boom, bitch. Get off the world. Epá, fogo, isto já está longe. Vocês já acham meio drogados de caralho? É o salão da beleza aqui? É o salão das gordas? Se vocês quiserem vlogs, que eu faça vlogs, deixem aí na descrição. Na descrição, não nos comentários. Quer dizer, faz vlogs, Bernardo. Se não fizeres vlogs, damos uma malha. Não, isso não. Só chegou. Onde é que já estão? É só para o.